vlog. Ó, hoje dá pra ver. Pô, tá fogo. Ó. Será que tá frio? Será que tá frio, gente? Ó. Três graus de temperatura neste lugar. Estamos aqui no meio do caminho. Hoje nós vamos para a Vina del Mar e Valparaíso, que é a parte da costa aqui. Conhecer o Pacífico, que a gente só tem o Oceano Atlântico, né? Aqui é o Pacífico. Eu nunca assisti Sopral. Então é isso. Bom dia. Passa o Bom dia dia. conosco e o vlog vai ser bem divertido. Isso aí. Beijo, me liga. Beijo. Olha aqui na lojinha, eu vou mostrar pra vocês. Tem muita coisa. Já provei, já degustei de tudo que você imaginar. Então eu vou mostrar um pouco pra vocês. Aqui no embalo, na subida. Tô morta. Valparaíso aqui, né? É. Valparaíso. É cheio de morrinho, de ruazinha assim. A gente vai conhecer agora a cidade. O passeio aqui em Valparaíso, ele é conhecendo um pouco da cidade a pé, porque a cidade tem bastante morro, é meio parecido com Pelourinho. E depois que a gente dá uma voltinha, a gente finaliza aqui no Porto de Valparaíso, que é esse pedaço aqui que nós estamos. E daqui ele dá um tempinho pra gente tirar fotos, ir no banheiro, comer. E depois a gente vai pra Vinha Del Mar, daqui a pouquinho, e é onde a gente vai almoçar. Então, acabamos aqui em Valparaíso, e é uma cidade bem bonitinha. Bem rústicazinha, eu gostei bastante. Aqui ficam as flores da praça e onde tem o relógio de flores, que é aqui atrás, ó. Eu vou mostrar um pouquinho para vocês dessa praça aqui linda. Nós paramos aqui para almoçar. Nós vamos almoçar aqui nesse Santa Boêmia. E ó, de frente para o Pacífico. Muito chique, a cara da riqueza. Comida aqui é cara pra caçamba. Mas fazer o quê, né? Tem que comer. A gente tem que precisar comer e passear. Comprar coisa não tem necessidade. Entendeu? Presentes, as coisas, lembrança. Isso aí deixa para quando a gente viver lá na nossa cidade. Enfim. Vamos almoçar, vou mostrar o pratinho pra vocês. E eu já tô meio com dor de cabeça, porque já são 2 horas da tarde. Essa unha tá me incomodando, não posso nem apontar mais pra ela. E eu espero que vocês estejam gostando do nosso dia, pelas praias daqui. E mais tarde, quando a gente chegar, vamos torrar o restante do dinheiro, que amanhã a gente vai embora. Então é dia de compras. Ali já encostar meu dedo só para dizer que eu encostei.
gosto dele no Mar do Pacífico, porque eu tenho experiências dessas. E o calçadão aqui é bem bonitinho, tem um marzinho ali, tem florzinha aqui embaixo, tem florzinha aqui, ó. E tem uns prédios maravilhosos em frente. Mostra o prédio, câmera. Chegamos ao fim da viagem, né, amor? Hora de dar tchau! Tristeza triste, da vida. Mas acabou. É triste a dor do parto, mas temos que partir. Enfim, acabou. Foram 6 dias que a gente ficou completo, né? Hoje seria o 7º. Foi bem cansativo, não foi, amor? A gente achou muito mais cansativo do que a nossa viagem para os Estados Unidos, que a gente ficou 12 dias. Mas valeu a pena, a gente conheceu a neve, foi muito legal. Congelamos. Conhecemos um novo país, congelamos. E foi muito bom, é muito boa a experiência de conhecer novas culturas e novos países. Bacana. Eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar esses dias aqui comigo. Tô soltando fumacinha. Se gostaram, não esqueça de clicar no gostei, se inscrever aqui no canal. Que em breve tem mais vídeo de dicas de Santiago, que eu ainda vou gravar. E de comprinhas, tá? Beijo! Beijo.